Vamos dar uma voltinha ali buscar o marido. Tá trabalhando. Criar coragem, né? A gente fala, vai gravar e não grava dia nenhum. Uma hora a coragem tem que vir. Tem que começar. Começar. Vai errando, vai aprendendo. Ninguém nasce sabendo. Dirigir, quanto mais você dirige, mais você vai aprendendo. Começo de tudo é difícil. Então, tem que ter muita paciência. Tem que ter muita cara de pau, tem que ter coragem. Porque senão não vai. Tem que estar pronto para ouvir críticas maldosas, críticas boas. Mas também não tem nada a perder. Não tô devendo nada para ninguém. Graças a Deus. A gente tem que ter coragem e começar a fazer as coisas. A gente tem vontade. Graça. Não custa nada tentar. A vida tá difícil para todo mundo. Quem fala que tá fazendo, faz vídeo para colocar no YouTube, que é por lazer? Sim, pode ser por lazer também. Mas se no futuro Deus permitir que consigo uma receitazinha, lógico que eu vou gostar, né? Quem não vai? Né? Na vida é questão de bom senso, de boa vontade, de trabalho, de esforço. A gente precisa de ter coragem para tudo na vida. Ruim, vai ruim mesmo. Tudo no início é difícil. Não adianta eu querer ficar tentando fazer o melhor, não vou conseguir fazer perfeito enquanto não for treinando. De acordo, eu vou fazer que eu vou conseguir. Tem que ter coragem. Pronto, chegamos ao ponto final.